Nós vamos de volta para prestigiar uma cantora que eu adoro, minha querida amiga de muito tempo, e que é mesmo de impressionar. Eu vou explicar, ela é autodidata, ela é uma ítalo brasileira, que aos 13 anos teve sua primeira projeção em rede nacional, me lembro como se fosse no programa Show da Xuxa. Foi backing vocal de um dos maiores ícones da MPB, meu querido amigo Jorge Benjó, vulgo Babulina para os amigos velhos. Ela é sinônimo de inovação e ousadia. Através de suas diversas técnicas, ela tem o posto de cantora com maior extensão vocal do mundo e nota mais aguda do mundo emitida por uma voz humana. Isso foi concedido pelo livro dos recordes e desbancando Mariah Carey. Então nós vamos admirar juntos uma das vozes mais extraordinárias do mundo. No palco do Todo Seu, o talento de Georgia Brown. Everybody's searching for a hero. People need somebody.
possível, é super humana. Você tá chorando mesmo, ele tá chorando, Jorge. Que emoção. Ah, fiquei emocionado. Pô, Rubinho, que coisa, não. Mas é um talento, né? Um talento. Eu já tive muita emoção por hoje. Disseram eles que eles perderam a nossa gravação, então agora você vai repetir todos aqueles outros que você falou pra mim, todos os idiomas daquela vez. Pode começar. Eu amo você em todos os idiomas. Não, eu quero um por um. Ah, mas tá aqui. Aquele dia que você falou em alemão, italiano, em espanhol, em francês. E eu só fui traduzindo. Obrigado, amor meu. Te amo demais. Não mais do que eu, você, Jorge. Não abandone mais o teu amigo. Muito tempo que você não vem aqui. Desde 2008. Desde 2008. Né? Você virá muitas vezes agora. Você sabe o que aconteceu? Não. Lembra aquele dia que eu estava aqui em 2008 gravando teu programa? Sim, claro que eu lembro. Veio a TV do Japão fazer um making of aqui e apareceu o teu estúdio lá na Fuji TV do Japão. Quem pode, pode. Quem não pode, se sacode. Obrigado, Jorge Abrão. Obrigado, amor. Obrigado.